Gente, olha quem está aqui com você. Entra, ele veja, eu tenho que pôr o meu tênis aqui dentro de casa. Porque olha só, gente, olha, ele já vem para mim fazer um carinho. Por quê? Porque ele faz uma caminhada comigo. Como pode ainda adorar? Gente, ele é muito. Se não tem motivos pra levantar. Olha, abandona gente, esse Deus. Vamos fazer uma caminhada. Bem pouquinho mais, porque eu tenho um monte de coisa pra fazer. Mas não adoro pelo que ele faz. Eu paro. Nem menos por bens Ô, Mike, eu já vou. Pode ir. Eu adoro Eu pelo vou te que enganar, ele é. não. Eu sou dele, tudo é dele. Ai, gente, é demais. Já você não tem motivos. Perdeu os seus bens, seus filhos, seus amigos. O que você vai? Deus é maravilhoso. Ele vai adorar. Simplesmente adorar. Eu vou adorar. Deus me deu, Deus tomou. Bendito seja o nome do Senhor. A Ele a glória, a Ele a honra e o louvor. Como pode ainda adorar se não tem motivos pra cantar? Abandona esse Deus e morre. Mas não adoro pelo que ele faz, nem menos por bens materiais. Eu adoro pelo que ele é. Eu sou dele, tudo é dele. Já você não tem motivos. Perdeu os seus bens, seus filhos, seus amigos. O que você vai fazer? Eu vou adorar, simplesmente adorar. Eu vi a pata da gatinha. Gatinha, hein? Gatão. Bendito seja o nome do Senhor. Tem que ficar atento, gente. Fica atento em tudo. Eu que faço caminhada sozinha. Glória a Ele a honra e o louvor. Deus me deu, Deus tomou. Bendito seja o nome do Senhor. A Ele a glória, a Ele a honra.
que agora nós vamos pedir. Mas tá tomando cuidado. Vou passar, né? Lá dentro. Fiz ele aqui. O Michael me esperou, ele tá lá na frente. Gente, vocês acreditam? Que hoje ele tá. Olha lá, ó. Michael! É doido, você não quer me esperar não hoje? Mas, olha gente, vocês estão vendo? Uma pintona preta. Nós estamos aqui, tão sedentos de ti. Vem, ó Deus, enche este lugar. Meu desejo é sentir teu poder, teu poder. Ô Michael, vem, eu tô voltando. Nós estamos aqui, tão Olha lá, gente. sedentos de ti. Ele não deu voltando. Ó a carreira dele. Calma, calminha. Calma, menina. Enche este lugar. Meu desejo é sentir teu poder, teu poder. Então vem me incendiar meu coração ao teu altar. Quero ouvir o som do céu, tua glória contemplar. Então vem me incendiar meu coração ao teu altar. Quero ouvir o som do céu, tua glória contemplar. Nós estamos aqui, tão sedentos de ti. Vem, ó Deus, enche este lugar. Meu desejo é sentir teu poder, teu poder. Então vem me incendiar meu coração ao teu altar. Quero ouvir o som do céu, tua glória contemplar. Então vem me incendiar meu coração ao teu altar. Quero ouvir o som do céu, tua glória contemplar. Meu Deus. Ô Michael, onde você vai? Ah, eu não vou não. Já tô chegando. Vem, Michael. Meu Deus, o Michael tá me respeitando hoje, não. Ele tá hoje, hein? Michael, vem, eu tô chegando. Ai, gente, vou morrer, não vou ver tudo. Te damos honra, te damos glória. Teu é o poder, pra sempre, amém. Te damos Você honra, veio, Michael. te Eu tenho que damos ouvir você, Michael. glória. Você é apenas Teu um é o cachorro. poder, Tem que obedecer a sua pra dona. sempre, Eu faço isso com você, amém. Te damos honra, te damos glória. Teu é o poder, pra sempre, amém. Então vem me incendiar meu coração ao teu altar.
Ela não tá mexendo no ninho do seu bebê, não. Ela fica brava porque ela tem um neném ali, a Graia. Aí, ó, tem uma madura lá. Não vou querer, não. Mãe, cadê você? Ali, ó. Ô, meu Deus! Eu tô aqui, Cida! Você tá doida? Você vai por essa direção? Eu vou por essa. Eu tô chegando lá em casa. Chega de caminhada que eu vou trabalhar mais. Eu te chamei. Eu te chamei. Apesar do passado, apesar das desilusões, eu te chamei. Eu te chamei. Deixa eu te usar para curar. Deixa eu te usar para salvar. Enquanto eu te uso, eu cuido de tudo que te faz chorar. Eu coloquei já pra gente ano passado. Deixa eu te usar para curar. Deixa eu te usar para salvar. Enquanto eu te uso, eu cuido de tudo que te faz chorar. Apesar das feridas, apesar das decepções, eu te chamei. Aí eu congelei. Eu acho que foi de madeira. Eu te chamei. Ficou a mesma coisa, ficou bem docinho. Ela já Apesar aí agora ele vai vir, vai comer jaca do pé, novinha, né? Aí eu acho que eu nem vou dar que eu guardei pra ele não, jogar fora, né? Porque tem jaca nova, eu né? te chamei. Deixa eu te usar. É mais. Deixa eu te usar. Eu cuido de tudo que te faz chorar. Deixa eu te usar para curar. Deixa eu te usar para salvar. Enquanto Passa cheio, não passa fome, não passa nada. de tudo que te faz chorar. Eu nem vou falar nada pra você não, Márcio. Eu nem vou falar nada pra você não, porque eu sei que você faz. Bem leve, bem light. Espírito de temor, mas que ousadia, ousa te roubar. Tu irás onde eu te colocar, tu brilharás e eu te encherei. E eu te encherei. E eu te encherei. Deixa eu te usar para curar. Deixa eu te usar para salvar. Enquanto eu te uso, eu cuido de tudo que te faz chorar. Deixa eu te usar. Deixa eu te usar. Enquanto eu te uso, eu cuido de tudo que te faz chorar. Cheguei no meu palácio. Oi, amor. Ai, amor, você tá aí. Eu achei que você tava longe. Eu tô filmando por causa que eu tô terminando a filmagem. Olha aqui, ó, que eu peguei pra você, ó. Peguei, só apoiei a mão, já caiu. Quero ir mais fundo. Bom dia, pessoal. Leva-me mais perto, tomar, né, meu amor? onde eu te encontro, no lugar secreto.